Então, galera, trazendo aqui Roberta Dial com o coração apreensivo, hein? Ou seja, Daniel Dial já está viajando, gente, novamente. E esse final de semana, Roberta Dial não acompanha a banda de novo, hein? Então, quando ele prepara para organizar a bagagem, o coração já fica apertado, lógico, né? Mas é isso aí, a vida de artista é na estrada, é um corre. E o canal Kleber BR sempre traz com exclusividade para vocês tudo sobre o seu artista favorito, beleza? Então, se você não for inscrito aqui, já vai se inscrevendo e saiu de olho nos stories. Tudo sobre o seu artista favorito. Simbora pro vídeo. Vou arrumar essa mala. O meu também. E aí, mamu? Não vou esse fim de semana, acabei desistindo, só vou no outro. Ai, pronto, coração tá partido. Oh, meu Deus, dá uma saudade. O que é mais, infinitamente mais do que pedir? Bom dia, bom dia. Prontíssima. Olha só, pronta para malhar hoje. Porque próxima semana eu já coloco meu chip da beleza com minha doutora maravilhosa, doutora Regina. Já fiz todos os exames, deu tudo certo. E eu preciso perder 6 quilos. Imagina aí, 6 quilos, gente. Não é brincadeira não, viu? E aí eu já vou começar a malhar, porque o negócio aqui não tá muito bom, né? Mas vai dar certo. Indo pra Lotus, esse culotezinho, né? Aplicar umas enzimas e fazer a criofrequência pra me ajudar, porque me ajuda bastante. Eu dei uma parada. E aí, voltando com tudo. É isso aí, gente. Força! Coragem!